O motor é o coração do seu carro e, como qualquer máquina, requer cuidados regulares para garantir seu desempenho e longevidade. Cuidar do motor adequadamente pode evitar problemas mecânicos dispendiosos e prolongar a vida útil do veículo. Neste artigo, compartilharemos cinco dicas essenciais para cuidar do motor do seu carro e mantê-lo em ótimas condições. Usar o óleo lubrificante correto e de qualidade. O uso do óleo lubrificante correto e de qualidade é fundamental para o bom funcionamento e proteção do motor. O óleo lubrificante reduz o atrito entre as partes móveis do motor, evitando desgaste prematuro. Além disso, ajuda a dissipar o calor gerado pela fricção. Certifique-se de usar o óleo lubrificante recomendado pelo fabricante do veículo e siga as especificações de viscosidade e classificação adequadas. Um óleo de má qualidade ou incompatível pode comprometer a eficiência da lubrificação e causar danos graves ao motor. Realizar a troca de óleo regularmente. A troca de óleo é uma das tarefas de manutenção mais importantes para o motor do seu carro. Com o tempo, o óleo lubrificante se degrada e